Esta loja de acessórios e assistência técnica de celulares, localizada na Avenida Tancredo Neves, na região central, foi arrombada durante esta madrugada, por volta das 4 horas. O proprietário aqui da loja de assistência técnica já havia sido vítima de bandidos. Por isso, ele instalou, olha aqui como vocês podem ver, grades de segurança para tentar se proteger dos bandidos. Mas mesmo assim, mesmo com as grades, ele não conseguiu evitar a ação desses marginais que arrombaram a sua porta, a fechadura aqui da porta de vidro, e ainda, gente, entortaram a grade que ele instalou para se proteger. Por sorte, os bandidos entraram aqui e não encontraram nada de muito valor. Eles levaram apenas algumas capas de celulares e também algumas moedas que estavam no caixa. O sistema de alarme que a loja possui acabou intimidando os bandidos, que fugiram assim que o alarme disparou. O proprietário da loja não quis gravar entrevista, mas, segundo ele, o prejuízo foi o arrombamento da fechadura e da grade de proteção da porta, além de algumas moedas que foram levadas. A polícia militar esteve no local e segue as buscas na tentativa de localizar o autor do furto.